senta ali então, pode ser. Ah, é. Coitado do Leo. É porque você vai perguntar pra gente, a gente fala? Sim, senhora. Sim, senhora. Leo e a Denise, nós estamos aqui no Rancho Horse. É Chalés Refúgio Horse. Nossa, Chalé Refúgio Horse, isso. Já comecei errado. Tem problema. Não. E nós estamos em Santo Antônio do Pinhal? Isso. Ou Santo Antônio do Pinhal? Santo Antônio do Pinhal. Então, eu já percorri os chalés que vocês têm aqui. Vocês têm quatro lindos chalés, todos temáticos, né? De tema de cavalo, né? Bem voltado pro lado country. E aí vocês estão com esses chalés quanto tempo? A gente começou em 2018. 2018, é. Legal. Agora vamos falar que vocês são nativos aqui, né? Sim, vocês são, todos dois trabalharam na roça. Sim. Fizeram calo na mão com a enxada. Muito, muito. Trabalharam descalço. Isso aqui então tem muito do suor de vocês, né? Muito. Que primeiro aqui era não era, o que que era mesmo, era você falou? Um hotel de cavalo. Era baia? É, a gente começou criando cavalo, é. Não era o nosso sonho, o projeto de ter a pousada. Uhum. Aí a gente começou a criar cavalo, não deu certo, a gente tinha um sócio, e aí a gente vendeu os cavalos, ficou só os que a gente tem aqui para os hóspedes, do nosso uso, e começamos a transformar as baias em chalé. Tá, mas e a ideia de fazer chalés para atender o turista, de onde que veio? Da Precisão? Foi. É. Foi da Precisão, porque não era um, como se diz, um, vamos se dizer, um sonho. Um projeto. Um projeto meu, não, aconteceu. Uhum. Foi assim, fluindo, né, de uma forma que, graças a Deus, tá dando certo. Legal. E é da onde a gente tira o nosso sustento, né? Beleza, então vamos mostrar pro povo? Vamos. Eu acho que a gente podia mostrar primeiro esse lugar do café da manhã aqui, que já... Ah, não, aqui já é o chá. É, aqui já é. Nossa, eu tô perdido. Ah, vou mostrar onde que a gente tá mesmo aqui. É, pode mostrar. Esse literalmente era a baia mesmo. Uhum. A gente procurou deixar tudo bem rústico. Rústico, né? Isso. Mas é confortável e bem limpinho também, isso a gente tem que falar, né? Isso. Vou mostrar aqui. Esse também tem a rede. Também todos têm a rede. Essa rede é lá fora que coloca? Isso, lá na área. Uhum. E é todos com esse desenho bonito, com esse tema aqui. É da região também, artesanato da rede. Artesanato daqui, né? Aí esse é o banheiro. Uhum. Escuta, algum tem hidromassagem? Não tem, né? Nenhum. Vocês ainda estão no projeto? É, a gente fazendo. Isso é o próximo. O próximo passo. Isso. Ó, aqui quando faz frio mesmo. Então ali atrás tem uma lareirinha. Vocês fornecem lenha também? Sim, aí só que aí primeiro, depois o resto é custo adicional. Ah, porque tá. Porque tem gente que queima muita lenha. O Chico Pato que eu amo é esse, de sou apaixonada desses quadros. Uhum. Aí a gente acaba escolhendo os temas, todos os tons sobre tons, quadro. Pra combinar, né? Pra combinar. Bom, então vamos ver, no quarto tem frigobar que tá ali, né? Isso. Frigobar, depois tem a televisão, o que que tem na televisão? Essa TV aqui já é Smart TV e tem canal aberto, a única que não tem é a outra lá do chalé, do Western. Tá, então essa aqui tem TV aberta e Smart, quer dizer que a pessoa pode conectar do celular, né? Isso, daí pode Netflix, o canal que quiser achar, YouTube, quiser ver, né? E a cama também, essa aqui é cama queen. Cama queen. Isso, bem, um colchão bem confortável, bem gostoso. Durinho ou molinho? Ah, Chico, não sei, você vai ter que vir agora um dia dormindo. É, porque eu ainda não dormi, né? Mas pode fazer, deixa eu ver. É um colchão bom. É, não, é uma, como fala, uma firmeza boa. Isso, o pessoal gosta. Legal. O único que não é queen é aquele primeiro lá, que você gostou, mas mesmo assim já é bem espaçoso. Escuta, Denise, eu tô vendo esses copos aqui, né? Vocês fornecem comida também, não? Ou não. Só o café da manhã? Só café da manhã. Aí a gente tem os pratinhos aqui dentro que eles pedem pizza, né? Uhum. E aí no inverno tem que a gente oferece, meu sobrinho faz caldinho. Ah, é? É. Aí ele entrega delivery aqui pra gente. Tá. Tem acessibilidade, tem o delivery de pizza à noite. Aí a gente tem um restaurante da minha mãe, né? Que é ao lado, que tem bastante hóspede que gosta. Que funciona no fim de semana. Isso, final de semana. Que é uma... Tem gente que vem pra descansar, não quer sair. Não quer sair, né? É, quer ficar aqui pra curtir mesmo, descansar. E o que, que ela oferece? Ah, minha mãe, é comida caseira. Comida caseira. Isso. Nossa, uma comida muito boa. Você vai experimentar. Ela faz com banha de porco, não? Não. Não. Essa não. Mas é uma comida bem gostosa. É gostosa. É, sábado você vai provar, você vai gostar. Então vou provar. Então eu não vou terminar esse vídeo antes de provar a comida. Isso. Como é que ela chama? Maria Eunice. Dona Maria Eunice. Isso. Chama de Dona Eunice. Legal. Você vai gostar muito. Ô, gente, então a gente não programou nada, mas eu acho que essa paineira linda tá chamando, né? Tá. Eu acho que vale a pena a gente ir lá e mostrar o deck. É, daí isso aqui é uma parte de lazer que os hóspedes gostam de fazer foto. Uhum.
como a gente, tem uns que gostam dos cavalos, faz fogueira na pista à noite. Aqui, né, você tá falando Isso, nessa área. nessa área. Aí eles preparam fundir lá dentro de casa e traz aqui para comer junto com os Então, mas cavalos. nós não falamos ainda dos cavalos, né? Ô, Sim. Lio. Ô, Lio, você que cuida dos cavalos? Eu cuido dos cavalos. Então, o que que se oferece aqui com os Ah, cavalos? tem passeio, tem ir para montanha, tem para as cachoeiras. Passeio com vários graus de dificuldade? Isso, quando tá o tempo tá chuvoso, É. daí eles vão pelas estradas. Ah, é? Tem É, as capas, tudo, não? tem. E quando o pessoal quer ir para montanha, eles vão para as montanhas, Quando tá o entendeu? tempo melhorzinho, né? Aí tem passeio de 1 hora, tem passeio de 2 horas. Aí depende do cliente. Então, tem cavalo manso para quem nunca Cavalo andou a cavalo? manso, É, tem. isso é Só que importante, né? todos são E todos acostumados são nessa. mansos, entendeu? Não tem medo de andar na É que tem os pista, dos nada. hóspedes e os nossos. Ah, É o que a tá. gente anda. Aquela que você viu lá, princesa, é a minha. Tá. É, tem ela que a gente já sabe andar e tem os dos E hóspedes tem que um já dos estão. outros É que é tudo bem mansinho. calmo, bem tranquilo. Tá certo. E tudo é manga larga, marchador. Tudo manga larga, marchador. Marchador. Isso é uma vantagem para quem Ah, é tem que fazer. macio, É é macio. macio para andar. Ah, É. é. Andado macio. Amanhã você vai andar numa pretinha, você vai ver. É. Só mais os capeta, Onde é que você vai me levar? vamos na fazenda. Fazenda? É uma fazenda. Fazenda Maria Bela. É antiga essa fazenda, né? Isso. Ah, foi que a sua mãe falou essa Amanhã fazenda. você vai lá conhecer lá. Legal. Nossa, lugar maravilhoso. E você vai conhecer até a dona da fazenda amanhã. Beleza. Escuta, você falou de cachoeira também. Tem cachoeira também. Eu queria filmar as cachoeiras que Então, né? tem aí. Pode ir na cachoeira Vai também. passar por as cachoeiras amanhã ou não? Amanhã, No sábado a gente poderia fazer esse percurso. Mas Daí a gente pode amanhã. ir de carro, daí, só para Não, levou a filmar. cavalo mesmo. Bom Levou cavalo? a cavalo mesmo. Parece que Tinha você que levar gosta de mesmo. andar a cavalo, né? Entendeu? Você quer dar uma Levar canseira em mim, cavalo. né? Tem um pesqueiro muito grande também que dá para ir lá. Tá bom. Chega lá, dá para soltar os cavalos, descansar, comer alguma coisa, depois voltar. Tá bom. Entendeu? Tá joia, então. E aqui a gente já fez surpresa também, Chico, para hóspede, que a gente serviu café aqui. Ah, surpresa? Aí ele pediu que era aniversário, veio, aí o Lio montou um cenário, colocou cela aqui, ficou bem legal. Ah, o marido pediu pra Isso, o mulher? marido, daí quando ela ficou ali no chalé horse, dela de manhã tava tudo montado aqui para ela, o cenário do café da Com manhã. música e Aí tudo, né? o Lio colocou até a madame, né? Não, música não. Música não. Ele marrou a égua aqui, a égua ficou com a cabeça aqui, porque ela é apaixonada por cavalo. E o Lio colocou a sela Então vocês têm e. foto disso? Eu não tenho, eu tirei, Tem. eu tenho foto, não, tenho foto Se tiver do. e lembrar de Não, eu mandar, você tenho sim manda. no Instagram e tem da menina que veio fazer foto aqui, a Renata tem também. Mas ficou muito bonito. Legal. Ficou bem legal. Bom, gente, eu preciso falar também que aqui uma das coisas que eu senti gostoso é porque tem uma vista deslumbrante, né? Aqui a criançada deve adorar esse lugar, né? Nossa, É, fantástico. eles não têm vontade de começar a subir nessas árvores, não? Não, agora o que às vezes as crianças têm medo é das cabeças aí que a gente colocou dessas cabeças de Ah, boi. é? Tem algumas crianças que têm Que medo. tem medo, é. Tá. Aí até falei para minha prima, falei, nossa, acho que eu vou arrumar vários, né, de outras, porque aquela raça ali de boi, eu acho que é boi zebu, Que tem e o aquele ali é um chifre para búfalo, trás, é. né? Ah, aquilo é outro. Esse é um búfalo. Ah, aquele é búfalo. É. Realmente está muito diferente, Tá. né? Não parece chifre de carneiro? Parece Tá, né? enrolado, né? Parece mesmo, Aí a é. minha prima falou assim, ai, não faz isso não, Dê, vai ficar meio macabro, porque as pessoas vão assustar com. É, mas tem gente que não É. liga, né? Aí à noite a gente tem uma luzinha verde que a gente acende aqui, fica bem bonito. Fica lindo. De baixo para cima, não? Isso, daí ela clareia toda noite e vou acender pra você ver, fica bem gostoso. Legal. Ah, o Leo foi pegar os Ah, ele vai pôr o cavalos. Ah, cavalo eu aqui. falei, será que ele tá fugindo da câmara? Não, Já essa é a não. princesa. Ah, essa é a É, princesa. mas amanhã eu vou dar um banho nela pra ficar mais bonita. Gente, linda, hein? Você lida Tira do com os focinho animais dela, todo viu, Pri? dia? Todo dia. Que lió, tira essa coisa do focinho dela. E você tem que estar andando, né? Pra eles não desacostumar, né? Essa aí foi uma das primeiras nossas que a gente começou com a criação de cavalos, primeiro que chegou aqui. Você faz ecoterapia? A turma vem procurar aqui também? Mas daí, para nós fazer isso aí, tem que ter ordem da prefeitura. Ah, é? É. Ah, tipo. Daí a gente teria que montar uma estrutura totalmente diferente. Totalmente diferente, Ah, é. tá. Tem que ter outro Aí tem que tipo fazer de estrutura. curso, tudo, Ah, entendeu? não vocês, mas aí a pessoa que daria usaria os seus cavalos, mas não funciona Não, assim. daí teria que terceirizar o serviço, né? Terceirizar, Isso, exatamente, é. é. Ela deixa gradar? Deixa. Essa é a princesa. É, princesa. Essa daí é uma disputa com os hóspedes. Tem Por uns hóspedes. quê? Nossa! Tem uns hóspedes que vêm aqui. Eu falei assim, que se vier, tem três que gostam no mesmo dia. Eles amam andar na princesa. Na princesa? Tem que Mas ser a a princesa princesa. não é a sua?
É minha. Mas só que aí quando vem, deixa. Aí o Thiago fala, o Thiago é um deles que gosta. Ele fala assim, Dê, hoje você perdeu, hein? Aí nós sai fazer o passeio, ele vai nela. Aí eu vou em outros. Porque ela é muito gostosa de andar nela. Uhum. Ah, porque ela é gostosa. É. E qual que eu vou andar amanhã? Você vai andar na Hanna. Na Hanna. Mas você não vai buscar Pietro? Não. Ah, queria que trouxesse Pietro pra contar a história. Né? Tem história, né? É, a Pietra que tem 17 anos que tá comigo. Quanto tempo que dura um cavalo? Ah, uns 35 anos. Ah, então 17 tá na meia-vida ainda. Tá na meia-vida. É. Ela tem, essa daqui tá com 14? Não, acho que 12 anos essa daqui tem. E outra coisa também, Chico, os turistas não gostam de andar em cavalo magro. Porque tem dó. Ah, o cavalo tem que estar gordo. Porque vai forçar, né? Vai, fica com dó. Isso tem a ver ou não tem? Tem a ver sim, tem. Porque, vamos dizer, se a pessoa está num cavalo magro, a pessoa não quer andar num cavalo magro. Não, mas assim, o cavalo sofre. Ah, sofre. Sofre. É, o cavalo não tem força. É. Entendeu? Mas ele tem que ter músculo, não gordura, tem, né? É, tem que ter. É, você tem que cuidar bem do bicho, né? Tá. É. Bom, eu não vou judiar porque eu peso 50 quilos. Eles vão achar que só tem a sela ali em cima. É. Lá. Legal. Vou mostrar os outros. Vamos. Ah, eu ia perguntar pra vocês, porque vocês dois que cuidam desse lugar aqui, né? Sim. É. Você tem tempo de passear? Você falou que... Passei durante a semana. Ah, durante a semana. Eu não ando mais, Chico, porque às vezes o tempo não permite. Mas eu saio com os hóspedes também. Ah, você gosta. A gente vai fazer passeio junto com os hóspedes. Você andava quando você era criança? Desde pequena. Desde pequena. Sim. Montava em pelo? Monto até hoje. Pelo. Até hoje? Ah, se quiser fazer a cena depois, acho que fica interessante. Tem que ser, depois eu faço. Depois você faz, quando tiver de calça aí. Com a outra égua, com a radija, não nessa. Porque essa daqui não fica parada pra me montar. Só que aí eu não tenho habilidade do lio, né? Eu tenho que correr e dar um impulso. Ah, você corre e dá um impulso? Ah, fica, vai ficar legal. Beleza. Mas assim, nossos cavalos é minha paixão. Eu gosto muito, desde pequena. São muito... Não sei, eles têm um olhar assim muito lindo, né? Você começa a observar o olhar dos cavalos. Tem um olhar bonito mesmo, é verdade. É. Vamos continuar mostrando? Vamos. Você vem também, né, Lio? Tá. Tem as habilidades pra... Eu tenho. E quando acontece alguma coisa, dá tempo de eu salvar. Já chegou a cair, Chico? Não, nunca caí. Olha o canarinho em cima da frente. Tem muito passarinho aqui, né? Muito canarinho. Olha aquele lindo. De manhã eu coloco mamão, banana pra eles, eles vêm. Agora você quer mostrar a cozinha? Vamos mostrar o que tá na sequência, né? Ah, pode ser. Ó, gente, isso aqui é tudo cheio de lavanda. Vocês vão passando e vão passando a mão. E vai cheirando que isso aí melhora o astral das pessoas. E aqui é onde eu sirvo o café da manhã. Aqui é onde serve o café da manhã. Aqui era baia também, vocês adaptaram, né? A cozinha era só esse quadrado pequeno aqui. Uhum. Ali era corredor e a gente transformou na... Quem quiser tocar o violão, tem um violão aqui, ó. Com corda... Não, mas... Esse bem desafinado, né, Leo? Tem sanfona? Eu vi... Funciona também? Não. Tá funcionando só... Não, tá, já vi, já entendi. É. Entendeu? É tudo peça de museu, né? Isso... Ó, oi. Isso aqui é só pra Denise que faz o café durante no 3 horas da tarde, ó. Mas aí é. Só pra ela. Ah, só pra ela? Só pra ela. Não, mas só pra mim, quem quer fazer um café. É, mas isso aí é muito bom, né? Porque não suja um coador, não desperdiça pó. Sim, quem quer um cafezinho isso aí. Só. Escuta, o que, que tem no café da manhã de vocês? Tem alguma coisa diferente? É o. Não, fruta, suco... É, café, leite, suco, frios, bolo, queijo branco, requeijão e alguns pés de manteiga. Tá. E leite e café, não sirvo assim. Legal. Nada. Também não sou boa pra fazer bolo, não, isso aí eu compro. Não, mas isso aí você não pode falar. Você tem que falar o que você não. É, minha mãe que faz. Não ah, sua mãe que ajuda? Sim, minha mãe faz o bolo pra mim. Aham. Uhum. Olha, agora que eu vi esse lustre, é bonito, né? Lindo. Onde vocês compraram isso? Comprei em Santo Antônio. Santo Antônio. É bem diferente, né? Então, isso a gente tem que falar. Talvez algumas pessoas de mais longe vão ver esse vídeo, né? Sim. E saber que a gente está perto de Santo Antônio do Pinhal, São Bento de Sapucaí e Gonçalves. Campos do Jordão. E Campos do Jordão, claro, estava esquecendo. Tem vista para Campos do Jordão. Tem o quê? Vista para Campos. Ah, tem vista para Campos, né?
Então, são cidades turísticas que sempre tem artesanato, se a pessoa quiser sair e se divertir e comprar, Pode. né? É, Gonçalves tem, São Bento, Santo Antônio tem artesanato. É, acho que todas têm, Acho que né? todas as cidadezinhas têm artesanato. E tem vida noturna? Mais campos, né, que tem. Tem, Santo Antônio também tem. Santo Antônio também, né? Bastante pessoas vão. Tem cervejaria agora, que tá tendo Isso. bastante, né? Tem cervejaria, tem a. Em Santo Antônio o pessoal procura bastante para sair à noite. E o São mais. Bento não vou muito, não gosto muito de É. Santo Antônio. O mais longe daqui, o quê? Dá meia hora, 40 minutos? Meia hora. Meia hora, Meia né? hora. Gonçalves, Campos do Jordão, dá meia hora. Tudo meia 40 hora. minutos. 40 minutos. É, se respeitar o limite de velocidade, dá 40 meia hora. minutos, Dá 40, é, é. É, 40 desculpa. minutos É, dá respeitando 40. o O limite. limite. Isso. Como que é aqui a coisa do silêncio, do barulho? Como que é? Ah, é bem calmo. É bem É. calmo. Aí eu recebo mais casal, as pessoas assim, todos se respeitam, ninguém faz barulho para incomodar o outro. Aqui só tem barulho de passarinho. É, né? Passarinho, sapos à É, noite, que eles passarinho e ficam. sapo. Ah, sapo tem também? Tem. Bom, eu adoro o barulho de sapo, mas Sapo martelo, tem as gente pessoas que ficam não gosta. encantadas, ficam imaginando tanto. Eu acho também que faz um esforço tremendo para eles cantar, né? Quando tem eles todos fazendo o mesmo som, é. Assim, bastante barulho de natureza, maritaca, que Legal. tem bastante. A Sabiá. siriema, que não tem parecido ultimamente, mas eu tenho no Instagram que ela vinha A bastante sirema vem aqui. aqui no terreiro seu? Ficou aqui, acho que uns 2 meses, né, ouvindo. Eu tenho no Mas Instagram por que vídeo você dela. cevou ela? Ela começou a aparecer no quintal, a gente começou a jogar pão para ela vinha quase todos Ah, os é, dias. cevou, né? Elas vinham aqui na porta da cozinha. Aí aconteceu um fato até engraçado, a gente tá tomando café da manhã, aí de repente o carro fica ali, né? O hóspede olhou e falou assim: "Que aquilo em cima do meu carro?" Era Aquilo. ela. Ela subiu em cima do carro. É. Aí já não ficou muito legal, né? Que pegou os riscalhos, Risca né, meu do carro, carro. é. É que ela vê ela, né, o carro escuro, aí eu acho que, não sei se ela vê, pensa que é outra, É, ela é, que é pensa que é bicar. outra, é verdade, porque é bicaia. Aquele primeiro chalé ali tem uma história muito engraçada. O que a gente vai ver? É, vamos Isso. contar É. lá, acho que é Vamos legal. contar lá Conta então. lá a história. O primeiro. O primeiro é ali embaixo, É, né? o que ele. Aquele que a gente olhou. É. É que eu tô meio perdido ainda, gente. Tipo, melhor ser de lado. Não, eu tô vendo, eu consigo enxergar. Não, eu acho Você tem legal. olho Eu atrás. acho que um diferencial que a gente não falou, que eu acho que é importante, vocês são os donos e vocês estão presentes aqui. Sim. Eu acho, eu adoro o lugar assim, porque eu, aí eu fico, posso fazer todas as perguntas que eu quiser, porque funcionário às vezes não sabe as coisas, né? Verdade. E o dono tanto tem história que nem o Lio vai contar agora para nós. É. Isso eu É, a acho gente joia. já passou nossas várias histórias legais. Vai contar aqui, aqui fora ou lá dentro? Daqui fora, né? Então conte. Então, esse chalé aqui, o Chico, foi o primeiro que nem fizemos. E daí nem fizemos com muita dificuldade, que nem não tinha condição de fazer, nem não tinha dinheiro. E daí quando nós montamos o chalé, nós comprei uma cama Comprei não, meu, da minha mãe. Era da mãe da É. Herdou. Não, ela me Isso. deu uma cama de Né? loja. É uma cama de loja. E veio um hóspede dormir aqui, e o hóspede era gordo. A história dele. E eu tirava leite de três vacas É. ali em cima, E só ali. não tem mais Esse. vaca? Não, e Não. só tinha esse, né, chalé? É. Aí eu tava tirando leite lá e ele, eu levantei cedo, ele tava sentado na beira da parede lá. Aí eu perguntei para ele assim: "E aí, seu Carlos, o senhor dormiu bem?" Que Aí ele Brasil falou assim: "Você não dormiu sabe o que aconteceu, quebrou a cama." O que que eu ia falar pro homem? Não falei nada, eu fui lá dentro, lá falei pra Denise: "Denise, e agora, como nem faz, quebrou a cama." Vamos na loja comprar uma E não, correndo. não, daí eu falei pra ele assim: "Bom, o que a gente vai resolver, comprar uma cama, né, é a É, solução. resolver Agora essa. já quebrou, não posso fazer nada, né?" É. Era a solução. E aí, Aí, ficou aquele mas clima assim, não, não? não ficou não. Não? Daí eu falei pra ele de comprar cama, ele falou: "Não vai comprar cama não. Vocês têm uns brocos aí, né, vamos pôr os brocos debaixo da cama." Ele E falou isso? Falou. falou, foi. E tudo certo, ó. E ele se tornou e ficou amigo Que nosso. legal, né? Entendeu? Gente, E voltou duas vezes a já. esposa dele, a Elaine, depois que ela acordou, né? Falei pra ela: "E a Elaine, quebrou a cama." E ele já tava. Ela que escolheu aqui, porque é aniversário dela. E ele achou longe. Nunca chegava, né? Aí aconteceu esse episódio de quebrar a cama. Falei: "Elaine, e aí?" Ela falou assim: "Olha, eu continuei dormindo no chão, pra mim tá tudo bem." É. É, porque E tinha o colchão sim. ainda, né? E a minha preocupação era assim, não é que a gente trabalha, a gente faz de tudo para atender os hóspedes, é um cuidado que a gente tem, né? E aí o meu medo era a nota no book. Meu Deus, e agora se eles colocam isso lá, né? Eu tava começando. Aí ele brincava com a gente: "Não, você vai ver, vou colocar tudo lá que aconteceu." Mas aí não, colocou, deu uma nota boa pra gente, se É. tornamos amigos, voltaram de novo. Mas você sabe que uma vez uma pessoa falou que nas viagens,
se não acontece esse tipo de coisa, você não tem o que contar depois. É verdade. E você marca, né? E se você leva com bom humor, tá tudo bem. Depois você conta pra ele do passeio a cavalo. Ah, tem mais história? Tem. Vamos lá, então. Do barquinho. Quem que nós fomos pro Gonçalves? Ah, tá. É, veio uns hóspedes daqui que gostavam de andar a cavalo, né? É. E dois casal... Não, um casal sabia andar. Aí o outro... Aí trouxeram mais dois casais amigos deles. Aí o Lio falou assim pro que sabia andar, falou assim, ó, você quer andar a cavalo? É, a gente vai andar. Mas daí o Lio falou assim, vamos andar bastante. Ele não contou pros outros aonde a gente ia chegar. A nossa intenção era chegar até Gonçalves. Uhum. Se falasse que era até lá, era muito longe. Não, eles não iriam. É. Não iria. A gente... Aí a gente começou... Saímos, todo mundo animado, né? Chegamos. Aí começou a cansar. O Lio começou a fazer caminho errado. Eles ficaram bravos. O Lio se perdeu um pouco na trilha. É. Aí a gente ligou, pegou, tinha torre de... celular. Teve internet celular. Tivemos que colocar no Maps do Google pra achar pra o caminho. Pra saber onde vocês estavam? Pra achar onde que a gente queria sair. Opa, mas você vai contar do guia? Esse guia é meio doido. Só que aí é porque ele... Isso fazia tempo que ele não ia, né? Mas foi muito engraçado. Aí a gente queria chegar até em Gonçalves, a gente não conseguiu porque acabou saindo a ferradura da égua. Nossa. Daí a gente não conseguia mais. Aí a gente desceu num... Espero que tenha um final feliz, né? Vai ter um final feliz. Vai ter, feliz, tá bom. É história pra contar depois mesmo. Foi muito legal. Aí a gente chegou no restaurante, aí falou, bom, a gente vai parar aqui para comer, descansar. E aí nisso ele encontrou com o rapaz que tinha o caminhão. Você não tinha combinado com ele, né? Não. Encontramos também o filho do André, nosso amigo André Neto, no caminho. Já tava o cara do caminhão. Mas detalhe, chegamos lá, aí... Que era pra embarcar os cavalos? Isso, para embarcar pra os cavalos. Os cavalos embora. Só que aí a gente parou, porque a gente não ia voltar mesmo. A gente ia embarcar os cavalos e voltar de carro, que não aguentava. Ah, tá. A gente saiu daqui 9 da manhã... Chegamos aqui, acho que era umas 5:30 da tarde. Aí a gente chegou, a gente foi tomar lá no restaurante e tal, e o Lio convidou dois para ir. Um se salvou nessa porque acompanhou nós, ele não foi. Aí eu que estava mais cansado, que não estava acostumado a andar de cavalo, o Lio falou assim, ó, a gente vai descer ali e embarcar os cavalos. Nisso levou 25 minutos, puxando o cavalo para embarcar. Aí vieram vocês quatro. Aí ele ia os vir três no caminhão. Ele, aí ele até tem um vídeo dele falando, dando risada, né, do guia. Falou assim, eu vou botar nota no book, porque o guia fez errar o caminho, não paga nem uma pinga pra gente, olha como a gente vai até o rancho. Aí eles vieram aqui e pra pegar o carro pra voltar a buscar a gente. Mas ele ficou assim muito cansado, mas depois ele falou assim, eu falei assim, e aí, o que, que você achou? Ele falou assim, cansei bastante, mas foi divertido. Valeu. Aí, valeu a pena. Daí ele brincou, falou assim, vou colocar no book que você não pagou nem uma pinga pra gente ainda. Olha o jeito que a gente chega aqui ainda pra trazer os cavalos. Porque depois 25 minutos do restaurante até a embarcação do cavalo. E ele não tava acostumado a andar, né? É. Mas foi bem legal. Aí passou na farmácia, trouxeram remédio, Dorflex, pra não dar dor no corpo. Ah, sei. Mas você sabe que esse povo que nunca fez essas coisas, pra eles é que nem se eles estivessem vencendo um desafio. Sim. Eles depois se sentem bem de ter conseguido, né? É. E tem que ir além, né? É a mesma coisa dos hóspedes que vem aqui, chega à noite e acaba a energia. É. Aí eles ficam sem televisão. Sem internet. Descobre um novo mundo. Descobre, né? Um novo mundo. Uma entendeu? Conversa uma muda. Coisa que eles nunca dormiram à noite sem energia, sem televisão, sem internet. Só que assim, é sempre uma preocupação pra gente. É porque tem uns que não gostam, né? Não, nesse Réveillon desse ano. É, faltou luz, choveu, né? Choveu, acabou a energia, era 1:30 da tarde. Foi chegar no outro dia. É, no outro dia, 4 da manhã. Bom, aí é tudo improviso, nossa, né? Aí eu fiquei preocupada, falei, gente, mas o que, que eu vou fazer agora? Não tem o que eu fazer, né? Não, é coisa da natureza. Só que aí eles gostaram, tem uma luz de emergência, colocaram a mesinha aqui fora. Aí fizeram fogo? Fizeram, não, não, esse dia não. Aí ficaram, passaram aqui fora, porque eu não faço ceia, né? Eles que trazem champanhe, quem vem é pra descansar mesmo, né? Tá. E alguns vão na cidade, outros não, fica aqui no chalé mesmo. Outra coisa também que os hóspedes não gostam. É de iluminação na muita fora. Luz. Eu muita sou luz. Um desses. Entendeu? É, que eu gosto que fique escuro. Isso, é. Não gosto. Por exemplo, você chega aqui, você coloca a lâmpada aqui, você coloca a lâmpada no caminho e chega à noite tudo clarinho. Tudo claro, eles igual na cidade, né? Eles gostam de escuro. Pra poder olhar para as estrelas, pro céu. Isso aí que eles gostam. É. Entendeu? Então... Até tem um hóspede que veio e pediu pra mim mudar até a lâmpada. Ele falou que era pra pôr uma lâmpada amarela. Mais fraca. É. Ah, amarela. Isso, é. Ele disse que essa lâmpada aí é... Ela mexe com alguma coisa é do sono, isso. Né? A única coisa que é bom é você fazer uns canudos de taquara. Isso seria legal, porque é o jeito que o pessoal alumiava à noite, né? À noite, é. Explica o que é o canudo de taquara pro povo. O canudo de taquara, você põe querosene
e pega o trapo, que é o pano, e você põe na ponta da taquara e põe fogo. Você encher aí um meio litro de querosene. Dura muito tempo. Ele atura quase a noite inteira. É. Isso era quando vocês andavam para a roça, isso, quando não tinha luz. Tocha, né? Tocha, né? E Canudo é o nome daqui dessa Canudo, região, é, mesmo, que dá isso aí. A gente tinha dois ali, o que aconteceu? Ah, a gente ganhou. Não funciona. Era mas Canudo é só cortar, né? É só cortar. É só cortar. A gente ganhou dois, mas era numa garrafinha, daí não funcionou, não, puxa, não deu certo. Não puxa. E pode ser verde, né? Pode tem problema. Verde, pode ser verde, Ô, gente, nós estamos nesse papo aqui, vou mostrar o chalé. A conversa tá boa, mas... Esse aqui, a Pietra, deu uma cria de um potro aqui dentro, quando era baia. Quando era baia, né? Esse aqui foi o que eu gostei mais, né? Foi. Agora eu vou tentar entender observa. Por que eu gostei mais. Chico, não? Pode acender. Pode acender? Pode acender. Observa, o que você achou, Chico? Eu acho que é porque a cama é mais discreta, ela é menorzinha. Eu acho que é mais isso. Mais baixa, né? É um pouquinho mais baixa, Eu gosto dele também, não sei a sintonia. Sim, das bastante. Cores, do quadro, do cavalo, que eu gosto bastante. O que, que ele quer mostrar o batente? Não, você viu o batente? Ah, sim, como que é? Foi ele que isso fez. Isso aqui era de eucalipto. É tudo pautraçado. Você deu uma lavrada nele. Não. Isso aqui foi tudo o Liu que fez, Chico. Ele que começou, a gente demoliu, porque a baia era um outro estrutura diferente. Escuta, já existia a baia aqui? Não. Já. Ah, já existia. Não, os cavalos ficou aqui na época. Tá, que vocês a gente pegaram cuidava. Aqui com a baia pronta, então. É isso que eu tô perguntando? Não, não, foi tudo construído. Vocês que construíram a baia? Tudo construído. Ah, tá. Não, aqui não tinha nada, que era um morro que ficava o pasto, ficava os cavalos. E quem que foi os pedreiros? Foi uns moços de Santana. É, não é vocês. Que não, então, não. Só que aí, como ele deixou a baia pronta, daí não tinha isso aqui. Ela era de uma certa altura aberta. Uhum. Aí o Liu fechou e aí ele que começou, colocou os dormentes. Aí as adaptações foi você que fez, Liu. Foi o Liu. A porta ele que fez, aí a gente acompanhou o estilo da baia. Você comprou umas réguas e... Eu coloquei as réguas, furei e fiz as portas. E fez a porta. É. A do banheiro também é, ó. E encaixou facinho aí, porque porta é um negócio meio difícil de... Não é? Você bota uma vez, depois tira aqui. Tô vendo sua cara já. Eu já passei por isso também. Aqui foi ele que fez também. Eu gosto muito, o Chico, dessa banheiro. Dessa porta, né? Aí a gente seguiu também o padrão. Acho que todos são. Todos são, né? São. Eu gostei que vocês botaram isso aqui pra fora da... Mas então, Chico, né? Coloquei você aí pra fora. Por quê? Pra ficar dar um estaco mais bonito, mas nem não. Vocês não gostaram? Muito caro, Chico. É, a intenção era fazer nos outros, mas muito é caro. Mais caro. Mas e daí os outros tá embutido os na parede? Tá embutido na parede. O que que é caro? É o cano? Ah, tudo é caro. Ah, mas você comprou cano galvanizado, por que você não comprou cano de PVC aqui? É, PVC, né? É, a turma usa de PVC. PVC, os conduítezinhos. Ficou legal, né? Eu gosto, eu acho que até quando você quer fazer mexer na instalação, fica até mais fácil, né? Muito, aí você pode... E as maritacas não comem ali em cima, né? E você viu aqui a laje, eu forrei com madeira. É, que era laje quando era baia. Ah, era laje? É laje forrada, laje, então. Isso. É, porque laje aqui não ia ficar bonito, né? Não. Forrei com madeira. E é madeira de piso, isso é boa, né? Ah, é. Vou mostrar o banheiro, que já mostramos, mas vou mostrar de novo aqui. É bem espaçosinho o banheiro, né? É. E é tudo elétrico, né? Não tem nada a gás. Não, não tem. Não tem aquecimento solar nem nada, né? Aí as ferraduras a gente soldou, que é os... O negócio do papel higiênico é de ferradura, isso. Né? Isso, aí aqui atrás também você tem esse pontoalho, que é também de ferradura. Gente, mas não tá muito alto esse negócio? Não tá? Não. Sabe por que eu fico aqui alto? Pra não ter perigo de bater a cabeça. É, pensei nisso. Os mais altos, isso, né? Isso, se colocar muito baixo, daí é perigoso bater a cabeça, né? A criança vai ter que jogar a toalha lá em cima. Então, é difícil receber criança. Quase não recebo. Quase demais, não vem criança. É difícil. Vem, às vezes até aconteceu de eu alugar e daí ter surpresa de vir uma criancinha pequena. Uhum. Aí não tem como falar nada, né? Aí e aí dorme aonde? Dorme na cama com os dorme pais. Dorme junto com os Sim. pais. Eles não me avisaram aí não quando avisa, vem. Né? Só que eu acho perigoso. Eu não indico, entendeu? Pelo problema do deck, das alturas. Isso aqui tinha, Denise, tinha uma história disso aqui, não tinha? Desse pelo? É, eu comprei ele aí, o que eu achei bem interessante foi essa marca, né? Que eu acho que é o criador do boi, né? É. E talvez seja a letra inicial do nome ali, esse deve nome deve ser L7, né? É. Ô Chico. Oi. Esse aqui mesmo, esse deck aqui, o que aconteceu? Eu peguei e eu fiz esse deck aqui e eu peguei e passei óleo diesel. Eu passei óleo diesel, aí depois eu passei óleo diesel, a Denise ficou brava comigo, o pessoal pisava aqui e sujeira dentro. É, até desse. Secar, né? Isso, daí não, isso. Não secou, Chico. Nunca secou? Não, ficou. Não, não tem uma hora que seca? Aí eu peguei muito e passei. Tempo. Ó,
Eu peguei, fui lá, comprei 2 latas de Neutrol e passei aqui. Que história, Jesus. Daí piorou tudo. Que, sabe Neutrol de colocar na base de casa? Sei, pra isolamento que cola, de água. Que nem um piche preto. Sei. Mas e daí, vocês tiveram que tirar depois com lixadeira? Aí ele teve que pagar o cara, lixar inteirinho. Lixar por tudo. Aí eu lixei tudinho, mas sabe o que é, Chico? O dia que eu tava, que eu passei o Neutrol, eu tinha pegado o Covid. Sei. E você sabe, eu com aquela dor na cabeça, que a dor tava partindo e a mulher na cabeça da gente. Você tem que tirar aquilo lá, você tem que tirar aquilo lá, e eu não mas consegui eu não tirar. Você, entendeu? E eu não consegui tirar, daí paguei o cara pra vir lixar aqui. Nossa, e eu não sabia que eu tava com Covid. É, depois que você descobriu, bem no começo. Mas que madeira que é essa? Isso aqui é eucalipe. Isso é eucalipe. Não, e o óleo diesel até hoje, eu faço pano às vezes aqui, ainda sai o óleo. Ainda sai um pouquinho? Sai o óleo ainda. Mas depois lixou, Chico, eu peguei o maçarico e queimei tudo. Ah, você deu uma queimada. Você não ficou com medo, não? Ah, não. O óleo foi pra durabilidade da madeira, pra conservação, né? Da madeira, sim. É. Exatamente. A canequinha, eu queria falar, Chico, também a xícara quebrada que eu gosto. Opa, vamos contar a história, que o povo gosta de história. Isso. Aí veio um hóspede aqui que achou muito legal. Ela quebrou, né? Aí eu uso ela como vasinho de decoração. Reutilizo, né? Mas isso é de cor de família antiga, não? Eu ganhei da minha prima. Dessa, uma prima minha que tem 86 anos. Vocês casaram, né? Faz quanto tempo? Esse dia 28 agora vai fazer 25 anos. 25 anos, então. 25 anos teve festa de casamento? Vocês ganharam presente e tudo, não? Teve, muito teve. Pouco. É. Muito pouco presente. Guaraná Piracaia. Olha, vem aqui. Vem aqui porque eu perguntei pra vocês, quando eu conheci vocês, se vocês tinham filho, né? É. Aí você lembra que você me respondeu? Eu falei que nem não pode ter filho, daí nem cria cavalo. Nossos filhos são os cavalos. Nossos filhos são os cavalos. E vocês sentem isso mesmo? Sentimos. Porque assim, o custo de ter o cavalo não é barato, né? A gente tem um custo assim... É mais caro. Não, mas dá lucro também, não dá? Não, assim, a gente não tem muita demanda de passeio a cavalo, mas a gente... Não. Mas vocês não têm acordo com outras esposadas? Sim, mas assim, não sei, tem época que vem bastante, mas se fosse pra mim manter os cavalos pelo passeio, não daria. Não daria. O passeio não paga, então. Não paga. Ah, então é. A gente tem, porque a gente gosta muito, então a gente tem as despesas deles. Entendi. Mas a gente gosta muito, então a gente cuida, né? E para as pessoas acharem os passeios, tem algum lugar especial ou tem que conversar com vocês direto? Não, as pessoas indicam e tem um vídeo, né, daquele que eu já falei para você que uma hóspede minha fez do YouTube. É, mas por exemplo, se eles quiserem saber o preço, os trajetos... Ah, não, daí eles pegam o meu telefone no Google. Pega o seu telefone. E fala isso e pergunta. Você vai disponibilizar o telefone? Sim, é aquele que conversa com você? É, não? Vou disponibilizar. Eu posso, então pode. Vou colocar aqui embaixo agora. Aí ali, o amigo seu, ali do outro lado, né, tem um pessoal que ficou hospedado no Airbnb, encontrou e pergunta. Ah, você sabe onde tem passeio a cavalo? Aí fala aqui. Aí tem amigos nossos, assim, que comum, que aí indica a gente pra vir andar a cavalo. Você leva a criança também, Leo? Leva. Sem problema. Não, esses dias teve um hóspede que queria trazer um bebê de 4 meses, né? Não, 4 meses aí já... Não, chegou, mas ele queria levar. E foi? Ele acabou chovendo, não veio. Eu falei pra ele, mas como você vai levar um bebê de 4 meses? É, responsabilidade dele. Aí ele, né, tem aquele... Que amarra na pessoa, né? Isso. Ele falou assim, não, mas eu não quero deixar... Eu falei assim, eu posso ficar com o bebê pra você andar a cavalo, né? Que é perigoso. Mas acabou não vindo. É. Mas aí tem um menininho que andou, acho que eu não sei se eu tenho foto, de 3 aninhos. Faz um passeio mais curto, mas vão. Sei. Aí tem uma vez que foi uma menininha que gostava muito. Foi no cavalo, foi junto com você, né? Foi a família inteira. Chico. Veio um casalzinho de São Paulo aqui andar a cavalo, e eu levei eles na montanha. Uhum. E cheguei lá, a menina começou a chorar. A minha moça tinha uns 18 anos, a namorada começou a chorar. Daí eu perguntei pra ela, por que você tá chorando? Ela falou assim, ó, eu tô chorando de emoção, porque eu nunca vi um negócio nunca desse. Tinha vivido uma experiência. Eu nunca tive uma experiência dessa, é uma experiência muito boa. Isso aqui vai ficar marcado pro resto da minha vida. Que bonito. Entendeu? É aquilo que eu tinha falado pra você, que a sensação que quando você tá em cima do cavalo, na natureza, é uma coisa assim, inexplicável. Que a gente tá só lá, estando, nossa, só pra estando. Saber, né? Aí você começa a olhar pôr do sol, ouvir o canto dos pássaros. Ver a natureza é uma coisa muito gratificante. E terapêutico também. Pra mim funciona como terapia. Funciona. Muito. Por isso que você cavalga aí também. É, às dias à tarde, sabe quando você tá com a cabeça querendo desaparecer, andar? A gente sai de volta outra pessoa. É muito gostoso. Que legal. E aqui tem caminhada a pé também, tem, que vocês indicam? Tem. Mas sobe. As montanhas. Mas tem trilha demarcada, assim? Não. É uma aventura mesmo. É uma aventura, tá. Aventura mesmo.
Escuta, falta nós mostrar mais dois chalés, não Sim. falta? Vamos lá. O número, eu já tô perdido já. Deixa eu só apagar a luz aqui. Sim, posso, por favor? Normal. Não, vocês têm que andar normal, senão fica muito... Você que tá fica, devagar, Lu. Fica fake. É. Na verdade, literalmente, foi o segundo que a gente começou. Uhum. Esse é o Bonanza. Todos têm deck, não, né? Todos. É. Todos têm. Todos têm deck e uma vista, sim. Esse não tá com a rede, mas tem o, aqui os ganchos. E aqui, ó, Chico, esse daqui, ó, a intenção nossa era que era lavanderia, aí nós mudamos pra lá, daí a intenção nossa não é pôr uma banheira aqui. Uma banheira. É. Ah, ali já é. Ah, é lavanderia, é por isso que tem aquele plug ali, né? Então Sim. a intenção nossa é pôr uma banheira aqui. É. Nós não pusemos uma banheira aqui ainda, porque nós não achamos uma pessoa pra fazer pra nós. Ah, é? De obra tá difícil. De obra é muito difícil. Quem sabe fazer é difícil. É, de repente alguém vê o vídeo, sabe fazer e já vem. Pode vir fazer. Quem sabe. Aí esse é muito parecido com o outro, aí só a questão da cama. É, esse é bem parecido, só que a cama que parece... Eu acho que a cama é maior também, né? Não? É, essa cama é queen, mas faz sentido o que você falou da altura. Da altura também, Sim, é. Faz sentido. Parece que toma um pouquinho de espaço. Toma mais espaço, a gente... É o mesmo tamanho, mas a gente acha que lá parece que é mais amplo, né? O cômodo diminui, amplo, né? Parece, né? Essa cama tem que tirar ela e pôr a outra, que essa cama não é o chalé, não. Ah, você acha isso também? Ah, eu acho, ó. Sim, um pouco meio muito sofisticado pelo, né, a cabeceira dela. Tá, e aí, peraí, você vai fazer o que, Lio, então? Ah, tinha que fazer de madeira mesmo. De madeira. Mesmo. Ah, você tá falando naquela guarda que tem ali, né? Isso, Aqui a cabeceira, Chico? Eu acho que pode ser isso também, que fica pesado, Esse livro, o Chico, tem um negócio bonito da todos, capa dele. Todos têm livro? Todos têm. Esse, ó. O perfume da folha de chá. Tem o livro da tem, só que tá lá dentro. É todas elas que me deu, são esses aqui, Chico, ali em cima, tem, ó. Mas tem mais livro? Tem, todo eu ganhei da minha amiga, então da Então vamos atrair o hóspede pelos títulos do livro aqui. Mas tem que os hóspedes lê, gostam. Ó, tem até em espanhol. Tem. Aí tem um negócio da psicologia que ela me deu, vem junto, aí eles perguntam. O que é isso? É de estudo dela, da minha amiga psicanalista. Chico. Oi. Tem uma vizinha aqui, ó. Ela mora aqui, ó. Será que ela vai gostar que nós estamos falando dela? Não, não liga. Ó, essa vizinha, pensa numa pessoa boa. Sim, é a psicanalista, né? De Taubaté. É. Essa vizinha até teve uma vez, ela saiu daqui, ela foi embora, daí eu falei pra ela assim, Temi, você vai sair daí? Agora você tem que pagar uma fiança de 50 mil pra mim, porque você vai largar o nós aqui. Mas ela passou 8 meses, ela voltou de novo. Porque ela não quis pagar a fiança, Ela não quis pagar a fiança, entendeu? Isso aí você põe no vídeo. Já tá Quer no vídeo. Quer mostrar o banheiro? Que tá no Quero, vou mostrar, porque já mostramos todos, né? Vou mostrar esse aqui também. É quase igual, só muda a decoração. O único que não tem quadro de cavalo é aquele, que é um quadro meio antigo que eu já tinha e não quis mudar. Uhum. Mas todos têm uns cavalinhos. Cada um tem uma decoração diferente também, né? Legal. Falta um ainda? Falta. Aquele então tá, e daí a gente faz esse um e nós terminamos a nossa história aqui. Ó, e quem cuida das plantas, gente? Tá tão bem cuidadinho. Eu. Nós dois. Vocês dois. É. Muito linda. Essas plantas aqui, às vezes, elas parecem até de plástico, né? Parece. Essa suculenta, a cor dela é diferente. Parece, né? Que é de plástico até. Marrom junto com o vaso. Agora aqui, Chico, eu plantei um pé de primavera aqui. Não sei se vai ficar legal, porque eu quero fazer um arco aqui dela. Aqui, o arco aqui, né? Aqui, ó. É, acho que dá, sim. E os nomes também, todos os temas de... Tem nome? Tem nome. Nem tinha visto. Esse é o Bonanza. É. O que a gente vai descer agora é o Esther. E o outro primeiro que a gente viu lá é o Caltri. Tá certo. E aquele lado lá é o Gente, eu vou falar pra vocês. Eu gosto dessa descidinha aqui com essas lavandas. É muito lindo. Eu acho que ficou um paisagismo muito legal. A gente precisa renovar elas. Por isso que eu perguntei quem que faz, né? Porque eu achei bem feitinho. A gente vai renovar elas agora, que aqui já secou. Ela dura uns 3 anos. Depois a vida depois útil tem dela que renovar, né? Esse aqui eu nunca tinha visto. E a gente comprou uma muda pequena e gostei Ele muito. Ele se chama de salve, é isso? Não. Parece, né? Mas eu não sei o nome. Não, mas então, mas não é a salva de comer, não. Não, não. Mas eu sei que acho que chama de jardim. Salve. Mas eu pretendo fazer mais canteiro, porque eu gostei muito da Ela da é bonita, dela. Nossa, linda, né? Muito linda. Ô, Chico, aqui essa capineira aqui... É dos cavalos? É dos cavalos, mas eu tinha vontade de acabar com ela e plantar a fruta. No futuro, né? Ah, tá.
Mas ela acaba servindo de barreira, né? Também. Também. Não sei, barreira de vento e visual. Dá uma ideia de aconchego, né? É, porque puxado pra roça, né? Gente, deixa eu mostrar isso aqui, que isso aqui parece ter uma luz, né, dentro da planta. Essa aqui que é rosa de pedra, isso, que você falou, né? Rosa de pedra. Olha, muda, elas dão muito. Eu vou tirar. Essa aqui é uma filha já. Isso exige muito cuidado, não? Não, essa aqui ela é rosa de pedra porque você rega uma vez por semana. Se não chover, né? É, claro. É, não, e quando vamos pôr o inverno, a gente jogou ela assim. No inverno ela exige mais, mas se ela estiver dentro de casa, uma vez por semana. Uma vez por semana. É. Ah, esse aqui tem gás. É, a gente não ligou ainda? Não funcionar, mas a gente vai pôr. Tem. Mas vocês vão pôr em todos, não? Não. Ainda por enquanto não, vamos ver mais pra frente. É que a gente colocou energia solar. Ah, a gente colocou as placas, a gente investiu nisso esses dias. Mas é placa fotovoltaica ou é pra esquentar água? Não, é pra economizar. Pra economizar energia. Não, você, não... Mas esquenta a água ou não carrega a bateria? Ela é assim, Chico, aí pro custo, entendeu? Porque daí, vamos exemplo, né, pagava aqui, né, pagava 350, 400 reais de energia por mês. É. E agora não tá vendo mais, né, quanto de energia. Não, a gente paga o mínimo. Paga o mínimo. Agora paga no mínimo. Isso. Porque como todos os chuveiros elétricos, então, a conta vinha alta. Era alto, né? Ajuda. Aí a gente investiu, foi um bom investimento que a gente fez. Olha que vista linda que tem aqui, ó. Muito linda. Vamos lá. Esse toco de orquídea que eu achou no mato. Esse chalézinho aqui, eu já tinha vindo aqui? Já, né? Já. Ele é bem aconchegante também. Os detalhes da madeira, acho que impressiona a gente também, né? Isso aqui é vocês que acham no mato? Isso aí também é, né, que você mostrou. Com palha de bananeira, uma orquídea. É cajarana. São as madeiras que ficam na água muito tempo. Eu sei, é uma madeira meio vermelha, né? Então, esse aqui é o maior, que foi o que a gente construiu mesmo, o projeto de tudo. É o último. Esse. Ele tem o diferencial que ele tem a lareira também? Lareira, e ele é o maior de todos, né? Mais espaçoso. Mais, né? Espaçoso. Legal. Esse aqui não é tão pesado, agora eu tô vendo. Por causa realmente o negócio ali da madeira. É o único que pesa um pouco, aquela cama até o pode outro ser. Da Horse já é. Pode a ser, gente, né? Vai ter que trocar a cabeceira da cama. Legal. Aí, gente, tá mostrado tudo? Só o banheiro desse aqui. Vamos lá. Mas é igual também o do outro lá. Olha, como chamar esse cavalo mesmo que a gente tem foto de. Que criava aqui. É o Brutus? É o Bruto? É o Bruto. Brutus. Até o banheiro é maior, né? Desse aqui. É do mesmo tamanho do primeiro que você mostrou lá, de cima do Horse. Tá, é. Do outro proporcional, tá. Os outros dois é de baixo. Só menorzinho, né? Ok. Vamos terminar, então? Sim. Tem mais história, Leo? Ou é isso? Acho que vocês têm que ficar... Deixa eu ver. Vocês vão ficar muito escuro. Já andou muito? Ô, Lius, agacha ali do lado dela, agacha ali. Quer sentar aqui de casa? Tem, né, Chico, você fazer as coisas, quando a gente faz as coisas, você não tem dinheiro pra fazer, é muito difícil, entendeu? Que nem chalé mesmo, nem comecei a ir na pandemia. Ah, foi? Foi. Não, tinha o primeiro, o segundo foi da pandemia. Entendeu? Porque tem muita gente que faz tanta coisa aí, mas recebe herança, nós não recebemos herança. Vocês batalharam do zero aqui. Entendeu? Então... Não, a gente administrou de ter o... Fazer o investimento do dinheiro que entrava mesmo, sabe? Tá. Não fui tirando de outra coisa. Vocês iam investindo aqui, isso, né? Conforme foi alugando as diárias, a gente foi dando um jeitinho daqui, um jeitinho dali, melhorando. Até as decorações, assim, não era tudo como é agora, sabe? Os tapetes, quadro sempre foi, que eu priorizei, que eu gostava muito. Mas os tapetes, pelego, essas coisas a gente foi comprando depois. Legal. Começamos sem frigobar, né? Depois que a gente colocou. Sem frigobar, né? E projeto pra vocês, pra pousada, o que vocês falam? Vocês têm ideias? Ou vocês vão esperar as coisas chegando, vocês vão... Eu acho que uma forma que vai fluir, eu acredito nisso, que tem um projeto a gente colocar uma hidro, né? Que não tem. Mas assim, eu espero ficar com esses quatro, assim, não tenho projeto ainda de construir mais não, porque eu prefiro dedicar mais o tempo nesses quatro, porque demanda muito tempo da gente. Demanda, De ter assim, um serviço de qualidade, né, para você conseguir dar atenção para todos os hóspedes, até mesmo na limpeza. Por enquanto ainda não tem projeto de fazer mais não. Não dá tempo, né? Não, e outra coisa, você tem que ficar, você tem que inventar outra coisa, que chalé tá tendo muito. Você acha? Tá. Mas, nosso lado tem bastante. Você tem que. Eu acho
Você tem que inventar outra coisa para você trazer o turista para cá também. Então, você tem que ter o diferencial para o seu chalé, para a sua vila, por causa do que vocês oferecem. Você plantar, vamos exemplo, você fazer uma lavoura de fruta diferente. Oferecer uma comida orgânica, uma comida vegana, aqui, de repente. Aqui, a nossa pousada, que tem bastante diferencial, os cavalos, sim, tem bastante procura. É, o cavalo já é um pelo grande. Pelo nome e como, quando as pessoas entram no Instagram ou no book, já vê as fotos, né? Uhum. Tem muitas pessoas que curtem cavalo. Às vezes não dá para fazer o passeio, mas só de ele estar junto com os cavalos, ele já gosta. A sensação, né, de estar junto. O cavalo é igual cachorro. Da pessoa chegar e falar assim, ah, tem cavalo, só de passar a mão ali já é pra ele. É verdade, é. Não, mas eles são sensitivos, né, os cavalos? Sim, com certeza. Muito. Eles trazem uma energia muito boa pra gente. Às vezes você nem montando, mas você estando ali com eles, lavar, ou ver eles comendo a baia. Essa troca, né? É muito bonita. Eu gosto muito. Esse é um diferencial. E tem também aqui que você falou, o único que a gente esqueceu, do passeio de jipe também, que agora o meu sobrinho tá fazendo. Ah, tem que falar disso. Isso. É um jipe assim, acho que é antigo, né? É antigo, bem antigo o jipe dele. Mas reformou o jipe, deixou zerinho. Ele vai nesses lugares difíceis, acesso? Vai. Não? Ele prefere mais passeios assim de estrada de terra, né? Ah. Que acho que o pneu dele, se andar no asfalto, acho que estraga. Gasta, né? Muito. Gasta isso. Então é melhor andar na terra. Isso, daí anda na terra e ele tá oferecendo esses passeios também agora. Uh-huh. Quem tem interesse, né, de fazer, tipo ir pro Pico Agudo. Eu acho que... Ah, Pico Agudo vai pegar um pouco de estrada de terra. Não sei qual o roteiro dele, mas a gente passa e depois entra em contato com ele, né? Tá. E aí ele passa o roteiro onde que ele leva. Ô, Chico, e outra coisa também. Se a pessoa quiser vir fazer cavalgada de 15 pessoas, eu tenho um amigo meu que é de Gonçalves. Ótimo. E ele traz os cavalos todo o caminhão. É o André? Aqui. É o André. Isso, o André Neto. Isso, entendeu? Legal. Então, é uma troca tão gostosa, né, nessa vivência, desse trabalho da gente, né? Que a gente conhece amigos, que nem assim, as pessoas estão aqui, eu indico o André Neto. Esse chaveirinho da minha porta, o cara queria comprar, eu comprei lá no André Neto. Uhum. Que ele tem tipo uma lojinha lá. Ele falou assim, vende pra mim. Falei, mas se eu vender, eu não sei se eu vou achar outro igual lá, né? Aí eu indiquei ele foi lá no André, comprou o chaveirinho. Aí eles acabam almoçando lá no André. Às vezes sai daqui e vai fazer cavalgada lá. A gente tem cavalo. É muito legal isso, né? Eu acho. Sai daqui e anda com os cavalos lá. Anda com os cavalos do André, porque ele faz cavalgada lua cheia. E vem o hóspede aqui. Ah, da lua cheia? Isso, ele vai. Daí acende uma fogueira, toca viola. É muito lindo lá. Aqui também ele faz também. Aquele amigo seu, como que é aquele? O Lucas Barros. Isso, ele já filmou o do André lá. Se alguém quiser vir na lua cheia fazer cavalgada, que nem faz também. Só que então, daí teve uma época que a gente, que os hóspedes veio, a gente não tinha, né? Não tava nada planejado, a gente falou do André. Eles foram lá. E deu certo. E deu certo. Porque assim, Chico, os hóspedes que vêm aqui, a Vem nem indica outra pousada pra ele, que ele não vai vir só querer vir, só ficar na nossa pousada. Entendi. A Vem quer conhecer outros lugares. Outras coisas, né? Nem indica, que nem, vamos dizer, o pessoal vem aqui, nem indica a pousada da fazenda aqui, que é coisa, indica as pousadas de Gonçalves, as pousadas que nem conhece, nem indica as ou pessoas. Ou quando também a gente não tem vaga, a gente entra em contato com as outras pousadas pra ver. Para oferecer, né? Às vezes a gente não tem disponibilidade, mas outros têm. Uhum. Mas eu gosto muito dessa troca de... Sim, forma uma rede, né? De amigos, de amigos que colaboram. Tem pessoas que passam aqui que nunca mais eu vejo, nunca mais volto, mas outros voltam pela terceira, quarta vez, se tornam amigos da gente. Eu estava falando para você da moça que veio, e agora a menina vai, a filhinha do Arthur, vai trazer para a gente conhecer. Aí você conhece várias histórias diferentes também, que é legal, a gente divide a nossa história. E acaba conhecendo pessoas e histórias diferentes também, que eu acho isso muito legal. Vocês imaginavam que ia ser assim? Não. Não sabia. Não. Vocês fizeram para a sobrevivência de vocês, né? Sobrevivência. E acabou sendo assim. Às vezes na temporada eu fico bem cansada, sabe? Porque a gente corre para lá, corre para cá, dá atenção. Mas aí quando eu levanto, vou na cozinha lá para fazer o café da manhã, parece que a gente tem aquela força, respira, você ganha energia, sabe? Aí começa a entrar as pessoas, começa a conversar. Aí você esquece. Aí você acaba, esquece do cansaço e, assim, graças a Deus que tem vindo muita gente, pessoas muito boas, de energias muito boas aqui. A gente fica com esse medo, às vezes, né? Teve casal que veio aqui e já tava quase separando. E essa aqui foi psicóloga. Entendeu? Que ótimo. Entendeu? E ela daí saiu... Juntou os dois. Saiu fazer andar a cavalo. Daí quando chegou lá em cima, na fazenda, no meio do mato... A Denise, com essa moça, queria ir no banheiro. Peraí, tava os quatro? Tava sim, vocês quatro. Queria ir no banheiro. Daí chegou lá, ela entrou no banheiro lá e...
A moça que estava lá sozinha no meio do mato falou, nossa, eu tô tão estressada. Não, ela perguntou assim, você mora... O banheiro era no mato? Não. Não. A gente parou na casa para fazer o banheiro. Sei. Aí ela falou assim, nossa, que lugar lindo que você mora, você não estressa? Daí a estressa? É, assim você não se estressa, é, né? Não, daí ela falou assim, não, a gente estressa, sim, o marido estressa. Ah. Daí essa... Aí que você deu abertura, isso, né? Isso, no começo da... Pra começar o início do passeio. Eles vieram, fizeram o passeio, eles não estavam muito bem, esse casal. É. Aí a gente conversou, eu não sabia de nada. Ela fez presente pro marido dela, que gostava de cavalo. Aí e nesse dia só tinha os dois de manhã. Eu ia receber, eu acho, depois das duas. Tava lavando o rosto do café, mas despertou uma vontade de ir junto. Ele não me convidou, nada. Não, você foi pra lá. Só ia os dois, eu falei assim, ah, vou junto com vocês. Deu uma vontade de ir. Aí no caminho, a gente fazendo o passeio, o cavalo dela começou a contar a história pra mim. Aí eu comecei a falar pra ela que... Lógico, a gente não tem muito a ensinar, vou fazer 25 anos de casado, mas a gente já passou por várias... Mas às vezes uma conversa, né? É, várias coisas da vida, né? É. Ela acho que era 3 anos de casado. Eu falei pra ela, não é fácil. Comecei a conversar com ela, daí nisso ela conversou com essa moça e falou, né? Que ela falou assim, ah, você não estressa morar nesse lugar? Eu falei assim, não, o marido estressa. Aí depois a gente ficou amiga, a gente foi fazer passeio junto em São Francisco Xavier com esse casal. Aí, enfim, pra terminar e concluir a história, os dois ficaram bem, aí ela ficou grávida, ela veio aqui, né, grávida também, e agora esperando completar a vacina da Manuele pra vir trazer pra gente conhecer, a gente já virou tio também. Uhum. E da Dani com o Thiago também, né? Então vocês são responsáveis. É. A Dani com o Thiago já faz, eu conheço há 5 anos, você trabalhava ainda na fazenda, né? Fazenda. É. Que eles hospedavam lá, e é engraçado que quando o Lio trabalhava lá nessa pousada Vale Monte Azul, que é onde a história da minha sogra, que a minha sogra fala que ela quer ir lá com você. Uhum. E o Lio, ela começou a fazer chalé. E a gente não tinha, nem passava na minha cabeça. Nem passava. Nada. E esse casal, o Dani e o Thiago, hospedou lá. Os dois ainda eram bastante jovens, né? São ainda, mas era mais novinho. Aí eu conheci, o Lio conheceu eles e acabou acontecendo tudo isso. A gente veio pra cá, o Lio saiu. Eles voltaram, eles andou cavalo lá com ele, que ele era o guia quando trabalhava lá. Daí a Demilza falou pra ele assim, não chama ela, a Demilza chama de Adê. Falou assim, ó, o Lio ainda tem, faz o passeio a cavalo. Se você quiser lá, eu não faço mais. Aí eles vieram pra cá, a gente tava com a nossa casinha onde você tá ficando lá, que só tinha ela. Eles começaram a hospedar lá, depois então só ficaram hospedados aqui. Aí a Dani também ficou grávida e veio aqui, tem foto dele, a gravidez dela, acho que tava de 3 meses quando veio. Aí depois veio a Isadora para me conhecer, estava com 6 meses, com quase 1 ano eles voltaram. E agora foi em... agora em janeiro, né? Começo de janeiro do mês passado. Tiveram que ir com a Isadora com 1 ano e 6 meses. Aí meu amigo, né? Virei tia meu também. Amigo. Ele anda de cavalo com a menina. Nossa, são... daí traz os pais. É eles que alugam, que eu falei para você, que eles fecham e fica só eles. Traz as coisas, faz o café deles. Uhum. Mas é muito gostoso. A gente, assim... acaba se tornando pessoas da família da... Sim. Gente, né? Amigos que vira da família. É muito gostoso. Bom, gente, então só posso agradecer vocês de terem convidado. Eu gostei de tudo que eu vi até agora. Vocês são muito simpáticos. Eu tenho certeza que as pessoas que vieram aqui vão usufruir também dessa simpatia. E aí eu vou colocando mais coisa à medida que eu for acontecendo. Porque eu acabei de chegar hoje aqui, né? Acho que faz 2 horas que eu tô aqui. É. Então eu vou ver mais coisa ainda, né? A cavalgada e depois o convívio aqui com vocês. Sim. E vamos fazer um vídeo com vocês também, para contar a história de vida. Eu também quero, assim, já vou agradecer desde já, né, de ter conhecido você, como já tinha te falado, que sempre era minha vontade de te conhecer, sempre seguir você nos vídeos, mas de uma forma ou outra, não sei por que eu não peguei telefone também, não sei. Porque as coisas acontecem na hora que tem que acontecer, né? E aí eu fiquei pensando, você teve, né, toda a nossa família, Valdete, Liliane, aí daí você entrevistou ela primeiro, aí eu vi o vídeo. Eu falei, queria tanto poder que o Chico viesse aqui, né? Que legal que seria. Aí de uma forma sem ninguém esperar, programou, né? Que nem você foi entrevistar minha sogra, fui lá te conhecer e hoje você tá aqui, assim. Eu fico muito grata também de você disponibilizar seu tempo, né? É seu trabalho, mas você disponibiliza seu tempo, paciência de estar filmando, mostrando essas coisas, assim, que até você passa pras pessoas, a gente também. Ver os vídeos que você faz, porque eu gosto muito de coisas de roça, das pessoas mais velhas, da experiência que elas passam pra gente. E é uma coisa que a gente consegue assistir os vídeos, parece que você entra na história, né? Somente daquelas senhorinhas que contam cada coisa, é muito lindo.
Então, e esse trabalho que você faz também, eu acho que muitas pessoas gostam, é muito gratificante pra gente. A gente agradece muito. Então, agora vocês vão fazer parte desse trabalho. Nós faz parte, você faz parte agora da legal, nossa história. Legal. Né? Então, mas ó, eu só tô aqui porque eu conheci vocês na casa da sua sogra, na casa, sim, da mãe do Lio, né, a dona Maria. E eu vi que era uma história interessante. Vocês têm uma energia boa para passar para as pessoas. Então eu falei, não, lá eu tenho que ir. Eu só vou também onde eu acho que é importante. Entendi. Então sintam-se importantes. E você também, assim, uma pessoa, quando a gente vê no vídeo, né? E você também assim, tem uma energia assim, muito boa e uma pessoa assim, muito agradável de conversar. E a gente conhecendo, já acha legal assistir nos vídeos. Mas te conhecer pessoalmente, comprovou assim, que é mesmo, é, né? Bem, assim, nossa, você é muito legal, de verdade. Legal. Assim, não é porque a gente, às vezes, tá falando, não, é de coração não, mesmo. A gente tá sentindo, é tudo verdade. Mas é verdade, eu sou, o Chico, muito sensitiva. É. Sabe daquelas pessoas que já percebe do olhar? Sim, rapidinho, você, né? Você chega no lugar, o pessoal olha, você fala, será que eu tô sendo bem-vindo ou não? Você entra no ambiente já. E a energia também, eu sinto muito. Com certeza. Quando a pessoa tá sendo verdadeira comigo ou não. E eu, então, isso é uma troca, né? Sim. E não é pra... Às vezes, lógico, você tá aqui, tá entrevistando, fazendo uma coisa boa pra gente, que eu acredito. Mas é boa pra todo mundo. Pra isso todo que é legal. Mundo, e pra quem tá assistindo também, também, isso que é legal. É as trocas, né? As trocas, né? Quanto mais for. História diferente, conhece coisas diferentes. Todo mundo tem uma história bonita pra contar, né? Tem, e a gente mas tem aprendendo. Uns que são tímidos e não contam. É. E vocês, eu já vi que vocês gostam de contar. Gosto. Vou encerrar pra tá sobrar um pouquinho pros próximos vídeos? Vamos lá, falou, gente. Fátima e Eduardo. Vocês estão aqui no Refúgio Horse. E parece que é a segunda vez que vocês vieram aqui. Sim, é a segunda vez. Então a pergunta, o que que chamou vocês para voltar aqui? O aconchego. E ela é muito receptiva, ela é muito agradável. O ambiente, a dona. O lugar é muito gostoso. Sossegado. Você dorme com o barulho dos passarinhos, não tem coisa melhor. Então é sossego e hospitalidade. Isso, exatamente. Vocês são da onde? São Paulo, capital. Santana. Ah, Santana. Bairro de Santana. Tá certo. E aí, quando vocês vêm aqui para essa região, o que que vocês buscam? Além de sossego, o que que é? Assim, como atração turística, vocês vão fazer passeio? O que vocês fazem? Sim, vamos passear, conhecer os pontos turísticos. Uhum. Eu pesquiso antes na internet, né? Aham. Uhum. Faço bastante pesquisa para ir já nos lugares que eu quero ver mesmo, que vale a pena. Uhum. Como da primeira vez a gente não conseguiu ver tudo, né? a gente voltou a segunda, uhum, aproveitar a hospitalidade dela, mas conhecemos os últimos lugares que faltavam. Então vocês gostam de ir no seguro, né? Porque vocês podiam, sim, ter querido conhecer outro lugar, né? Diferente, não. Mas eu preferia... No garantido. Isso, porque eu já conheci, quando nós viemos na primeira vez, nós gostamos bastante da tranquilidade. E outro, eu gosto de tranquilidade e sossego. E aqui é pequeno, por isso, é bem aconchegante. Não é aquela coisa cheia... Muvuca, né? É, cheia de gente, cheia de barulho, não. É muito... não é.